está no visual novo? Tem o potencial debaixo de toda essa agressividade. Eu não sou agressiva. Eu sou irritada. Por que não tenta ser mais simpática? As pessoas não sabem o que pensar de você. Eu não me importo com o que as pessoas pensam, tá bom? Ah, importa sim. Não, não importo. Você não precisa ser o que os outros querem que você seja. Mas eu gosto de ser adorada por todos. Onde você arranjou seus pernas? Só na mamãe. Você escondeu elas por 3 anos. Não, o papai encontrou na semana passada. Você vai ter coragem de usar, Bianca. Ela não vai vir aqui pra pedir elas de volta, vai? E além disso, fica melhor em mim do que em você. Não, não fica. Pode acreditar.